ver Jesus! Morreu não, amigo. E eu subi o ringue, ué. Bate gift não, velho. Foi. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora. Link na descrição. Não tira, vamos levar o chá do Kinho e do Romum pra mudar pra... Ai, caralho. Que é isso, mano? Do meu susto, velho. Pô, vem aqui no, na direita do DP. Vem aqui. Tá atualizando o vest aqui, ó. Esse cara aqui é o quê? Caralho, eu tomei HS só pro vest. Caralho, mano. Eu tomei um susto agora. Papo reto, velho. Não, faz normal. Só... foco. Me derrubaram aqui, ó! Atiche FBS pra mudar, mano. FBS, eu pensei que você não tem level, Clayton. Tá, vou gravar meu. Exatamente, eu me levo pra assustar, né, que eu faço. Tô tranquilo, Charlie. Fazendo. Atiche vai apanhar, que se é o caso, você vai comprar o treinamento chip de celular, hein? Curva, Pado. Pado, hein? Ó. Deu um amigo, ele vai pra direita lá, que tá indo pra direita. Tomei. Não, tá, mano, sai. Caio? Oi? Ajuda aqui. Bate. Caio! Ai. Porra, velho. Meu Deus, mano, esse cara é o pior da história, velho. O pior player da minha vida, ele morreu pra bicho. Eu não entendi porque que a gente veio pra esse corredor aqui. Tô, nossa senhora, extremamente assado, tá? Sobe, cadê você? Zero, mano. Ah. Sobe. Ai, calma aí, que eu tô root. É, o cara foi de base também. Bora, corre. Ah, tomei um root bem na hora de subir. Bora, só bora. Achou ruim o preço da Blaze? Nada, pô. Vai mudar nada pra nós. Não, é barato ainda, tu ele. Pra high level não muda nada. O preju que entra vai ser igual, tá ligado? Eu perco R$700 com uma morte. Agora aumentou pra 705. Tá ligado? Essa é a diferença pra mim, galera. Aumentou 5 reais no prejuízo da minha morte. De R$700 no prejuízo de uma morte, eu vou perder 705 agora. Vai lá, vai lá, Blinks. Esse cara aqui tá dando pena desse cara aqui, viu? Nossa, fodeu. Teve o Gran Reis do... Nossa, morri, mano. Meu Deus. Pô, esse sumo não tá na hotkeys, filho da puta, velho. XP aí? Uma play de XP no Brent já muda pra caralho. Tipo assim, muda muito. Bateu meu gift. Bateu? Aham. Você tomou. Alô. Não, travou o bagulho. Meu tibia travou. Ó, travou de novo. Ó. Olha que merda, velho. Pera aí. Aí, voltou. Não, tava até trapeando na frente. Só estava na frente. Me lo solié. Becerro!
Vambora, família. Vem com nós. Vem com nós. Só bora. E ainda voltou o tier. Tá bom, mano. Só perde quem desiste, né, cara? Vamos que vamos. A few moments later. Bora, família. Geral exalando positividade aí. Só vamos. Vem pro pai, ó. Ai, que delícia, cara. Que delícia. Tô já. Nossa, foi comer os mirtilos ali pra fazer o achievement, tipo. É sério? É sério, chama Blueberry. Mirtilo, cara. Caralho, aquele é Blueberry, mano. Tem um achievement que chama Blueberry. Você tem que comer não sei quantos mil Blueberry, mano. Todo arbusto que passa eu como, tá ligado? Uma hora sai o achievement. Não é porque eu tô nessa hunt aqui que eu vou deixar de fazer o achievement, tipo. 5 box fechado ali. Dá pra fazer o cara fazer tá um achievement, mano. É real, pô, tô falando, mano. Silhouettes of you are like a taunt. Never really noticed.